Olá, eu gostaria de agradecer muito o apoio do Bênega ao presidente Lula, a liberdade de Lula e a luta do povo brasileiro. Eu sei da luta do Bênega na Galícia, na Europa, no Parlamento Europeu, partido que está sempre ao lado do povo. E para nós é muito importante receber esse apoio. Então, em nome do Partido dos Trabalhadores, do presidente Lula, da nossa militância, de todos aqueles que lutam pela democracia, obrigada, Bênega. Sucesso e sorte para vocês.